Hoje eu estou aqui com a Daniele, que é coordenadora do Instituto Sorrir para a Vida, que é um instituto muito legal, que tem o intuito de devolver o sorriso para os pacientes com câncer e aqueles com deficiência. Então, Daniele, como surgiu o Instituto Sorrir para a Vida? O Instituto surgiu em 2007, né, por iniciativa da doutora Marisa Helena, que é dentista, e da médico-oncologista, a doutora Vanessa de Carvalho Fabrício. Foi regulamentado em 2009, porque a doutora Marisa, ela teve dois cânceres de mama, histologicamente diferentes, em períodos diferentes. Durante esse processo, ela viu muito essa questão da mucosite oral, que são os efeitos colaterais bucais da quimio e da radioterapia. Ela propriamente não desenvolveu isso, mas a doutora Vanessa estava lá no MD Anderson, no Texas, e lá eles estudavam muito já essa questão da utilização da laser terapia para essa finalidade. E quando ela voltou para o Brasil, ela entrou na oncologia da Santa Casa e aí ela quis ver como que isso funcionaria, né? E aí ela encaminhou um primeiro paciente, um menino de 16 anos, para o consultório particular da doutora Marisa. Ela atendeu, fez a laser terapia, enfim, de acordo com o conhecimento que ela tinha, que ainda era bem pequeno, né? Enfim, porque era uma coisa razoavelmente nova no Brasil. E ela viu o resultado muito rápido, né? Então ela ficou apaixonada, tanto é que hoje ela sempre fala que ela casaria com um laser, né? Porque o laser ele tira a dor com a mão. O paciente sai daqui e vai conseguir comer, coisa que ele não estava conseguindo. Ele chega no consultório, ele não fala, ele sai falando. Mas a gente está melhorando aquele dia dele, aquele momento dele. A gente está tirando a dor dele naquele momento. A gente está dando condições para esse paciente sair daqui e comer. Os pacientes com câncer que vocês atendem são todos os tipos de câncer que foram submetidos à quimio, rádio? Como é que funcionam? Isso, independente da região, né, afetada pelo câncer, o que a gente trata é realmente os efeitos colaterais, né, através da laser terapia. E a gente faz toda a adequação do meio oral lá no Instituto. Então, o tratamento clínico, cirurgias, enfim, tudo para que aquela boca fique saudável. A única coisa que a gente não faz mesmo são os tratamentos mais estéticos, que estão relacionados a implante, prótese. Então, isso, o Instituto não faz. Os outros tratamentos, todos a gente oferta. Que tipo de problemas essas pessoas que estão passando por um câncer elas vão ter do ponto de vista oral, assim, que vocês conseguem melhorar? O que mais aparece realmente é a mucosite, que são aquelas que parece uma afta, né, que afeta toda a mucosa oral. A boca seca também, né, por causa da radioterapia. Então, tem alguns que são mais frequentes. Às vezes o paciente oncológico fica com a boca cheinha de afta, então eles não conseguem, às vezes, nem falar. Então, a gente tentar fazer um tratamento para melhorar isso é essencial. Vocês atendem também as pessoas com deficiência, né? Como é que é esse tratamento? Que tipo de deficiência vocês mais veem? Como é que funciona? A gente atende as deficiências mais severas, então os casos mais difíceis, que realmente são aquelas pessoas que não conseguem o atendimento regular, né? Então a gente atende paralisia cerebral, síndrome de Down, o transtorno do espectro autista. Aí muitas pessoas nos procuram que têm uma deficiência, mas aí a gente é considerado de grau leve, então não é o foco do atendimento. Porque as pessoas que têm uma deficiência mais severa que realmente encontram uma dificuldade, né, bem grande. Então, dentro dessas deficiências que eu citei anteriormente, é o que a gente mais tem visto mesmo e mais atendido. Meu nome é Aline Narciso, eu sou dentista, especialista no atendimento de pacientes com necessidades especiais. Atualmente, assim, nós somos em um pouquinho mais de 500 especialistas no Brasil, por isso essa dificuldade da gente encontrar também profissionais que queiram ser voluntários nessa área. É diferente, né, tratar pessoas com deficiência e com câncer. Quais são essas diferenças, essas dificuldades? Um paciente com deficiência, obviamente, ele requer um manejo diferente, um conhecimento diferenciado, né? Enfim, tem que ser apaixonado realmente. Eu acho que as meninas que trabalham lá são, e os meninos também são muito apaixonados por isso. Mas a grande maioria lá, ou muitas delas, têm especialização em pessoa com deficiência, que isso é bem importante, acho que ajuda bastante. E no paciente oncológico também, né? Porque como a gente faz lá muito a laser terapia, então habilitação em laser, capacitação em laser terapia, tem que entender como que o laser funciona, como ele age. E também tem que ser, eu acho que um profissional muito atento para ver como que esse paciente está, né, no momento que você vai fazer um procedimento mais invasivo. Então isso é um cuidado que elas sempre têm, né? Não é um paciente que está com a saúde estabelecida, que você vai fazer um procedimento e que você tem X preocupações, né? O paciente oncológico tem uma série de outras questões que você tem que avaliar antes do que você vai decidir.
decidi fazer naquele dia. Como uma pessoa que precisa de ajuda, ela pode chegar até vocês? Como é que é essa seleção? Então, a gente disponibiliza nos nossos canais, site, nas nossas redes sociais, telefone, tem sempre o e-mail, então, normalmente, a gente recebe, né, esse pedido, sempre por e-mail ou por telefone. Depois que ela chega até a instituição, a primeira pessoa com que ela vai ter contato, normalmente, é o serviço social, então, ela vai passar por uma avaliação socioeconômica. Então, além de ser uma pessoa que esteja fazendo tratamento, que é um paciente oncológico ou uma pessoa com deficiência, ela tem que ter a questão socioeconômica também. Porque o projeto, ele nasceu exclusivamente para atender esse perfil de público, mas que não tem condições de pagar pelo tratamento. E aí, quando ela é aprovada no serviço social, então ela já sai de lá com uma consulta agendada e aí ela começa todo o tratamento. E aí, uma vez inserido dentro do instituto, é um paciente que já faz parte, assim como nós, né, com o nosso dentista, a gente vai de tempos em tempos, tem aquela regularidade. Então, o paciente lá no instituto é a mesma coisa, né? Então, ele é acompanhado e fica lá com o instituto, enfim, enquanto ele precisar. Acolhimento. Porque foi o que eu mais senti aqui. Eu fui muito acolhida aqui. De onde vêm os dentistas? Eles são voluntários? Eles são pessoas... são remunerados? Como funciona? 100% da nossa mão de obra da odontologia é voluntária, todos eles então doam seu tempo, conhecimento em prol dessa causa. Eles nos encontram, enfim, veem algum projeto lá nas redes sociais ou de alguma forma a gente apareceu em algum veículo de comunicação, então eles nos procuram para doar. As únicas pessoas que são remuneradas hoje somos em 6 funcionários, mais 2 coordenadoras clínicas que recebem remuneração, porque a gente tem dedicação exclusiva, né? Então a gente trabalha mesmo o tempo todo lá na instituição. E a gente busca os recursos de formas variadas. Então, a gente sempre tem que ampliar a captação de recurso. A gente tem que, sim, segmentar, porque quanto maior é de um lado, mais dependente a gente está. E se aquilo não funciona naquele ano, então a gente coloca a instituição em risco. Então, a gente capta através do programa da Nota Fiscal Paulista, através de leis de incentivo, que daí é um imposto de renda, que pode ser doado tanto pessoa física, pessoa jurídica. Pessoa física pode doar, assim, até 6% do imposto devido. Pessoa jurídica, que apura lucro real, também pode destinar até 1% do imposto que ela pagaria para um projeto social. Então, hoje, mais de 50% do recurso é através dos projetos financiados. E aí tem uma parcela também que a gente consegue captar do programa da Nota Fiscal Paulista, que é um programa do Estado de São Paulo. Então, você também pode ser um doador, é uma forma de você doar, contribuir sem colocar a mão no bolso, né? Que eu acho que isso é uma coisa muito importante. Então, você pode ir lá, quando você vê uma urninha de uma instituição, do Instituto Sorrir para a Vida, num estabelecimento comercial e você não pediu o seu CPF, você pode ir lá depositar essa notinha que o crédito vai ser revertido para a instituição. Ou você pode ser também um doador automático, que é, você vai lá, você já é uma pessoa que habitualmente pede o seu CPF, já está cadastrado no programa, você pode ir lá escolher uma instituição, aí o Instituto Sorrir para a Vida, e aí você, toda vez que pedir o seu CPF, esse crédito ele vai para o Instituto Sorrir para a Vida de uma forma mais potencializada, porque a gente acaba recebendo mais recurso do que pessoa física normalmente recebe. E aí eventos também, outras formas, a gente também faz campanhas de internet, enfim. Então a gente sempre tem que buscar várias formas aí de no final do ano a gente fechar o nosso orçamento e ficar no azul. Então todas as informações para você ajudar vão estar aqui na descrição do vídeo. Qual que é a sua motivação pessoal, né? Qual a gratificação, como é que você se sente realizando um projeto, né, participando de um projeto tão legal? Eu sou muito feliz e realizada. A minha graduação, enfim, eu sou formada em comunicação social. Vim desse universo de agência de comunicação, trabalhei por um tempo nisso. E há 10 anos eu fiz uma transição de carreira, né? Eu quis trabalhar no terceiro setor porque eu realmente buscava uma coisa que hoje está muito em voga. As pessoas falam muito que a gente precisa ter um propósito na vida, né? Então, acho que o meu trabalho, ele fez com que eu tivesse um propósito, que eu gosto muito de trabalhar, gosto do que eu faço, mas eu não queria trabalhar simplesmente para que alguém tivesse lucro. Então, eu me encontrei realmente no terceiro setor. Então, eu trabalho, eu sou remunerada, mas eu vejo que o resultado do meu trabalho tem a ver com pessoas, né? Com oferecer qualidade de vida, com oferecer acesso, e a gente se sente um pouco fazendo justiça social, que é uma palavra que eu gosto muito, né? Então, me sinto um pouco justiceira nesse sentido. Então, eu sou bem feliz com isso. Então, muito obrigada, viu, por participar aqui com a gente. Parabéns pelo projeto. Um projeto muito, muito bonito.
Legal, eu que agradeço. Enfim, participar, né, o canal também de vocês eu acho super legal, eu acho que esclarece bastante, então a gente está aqui realmente para mostrar o que o Instituto faz, para as pessoas que assistem entender que existe sim um tratamento para paciente oncológico, para pessoa com deficiência, então se você está dentro desse perfil, está buscando isso, vai lá no Instituto, enfim, entre em contato com a gente, que a gente está aí para fazer o bem para as pessoas. Obrigada. Obrigada a você. Você está gostando do canal Doutor Ajuda? Então se inscreva no canal. Para se inscrever, você tem que entrar na página do canal Doutor Ajuda no YouTube e clicar em se inscrever. Tá vendo esse sininho aí que fica aí do lado? Clique nesse sininho que automaticamente você vai receber os vídeos toda semana. Se você gostou desse vídeo que acabou de assistir, deixe seus comentários, curta e compartilhe com seus amigos e familiares.